Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Siga em frente.
siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos, esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Siga em frente.